Esse jogo. Aí, ó. Meu amigo da defesa futura, já vai dar para o segundo tempo entre Croata Esporte 1, Grêmio de Barroca também 1. Campeonato Croatense de Futebol de Grama 2021. E aí, Gonzales, será que fica num empate ou vai ter vitorioso no jogo, Gonzales? Eu acredito que vai ter vitorioso e vai ser 2-2 no jogo. E além do Gonzales, aqui nos comentários, defesa futura, vai para cima do time do Azulão. Entrou ali a fera Vandesso no lugar do Lequinho, obrigado. Entrou ali também o zagueirão Cleito no lugar do Lucas. Mudanças aí no time do Azulão. Neguinho vai pra cima do time do Grêmio de Barroca. Bola sobe aqui do outro lado com o da Chaga. Bola corre muito ali. Protege da Chaga. Pereira aí tá acabando aqui com o carregador da Zé Futura, do gerador. Mas também o Pereira é muito burro. A bola passa ali nas costas, Guinaldo. Chega ali. Lateral. Ia pegando ali Guinas, cara a cara com o goleiro. A bola vai sair nenhuma. Lateral, Gonzales. Lateral ali. E digo mais, esse corte foi providencial pro Guinas não errar o gol, hein? Guinas, tenta tocar a bola, cai no pé do Ju. É campeonato croatense de futebol de grama 2021. Azulão contra o Grêmio de Barroca. Alangola. Bem batida, bateu a bola, passa tirando o título do partido do goleirão. Marcelinho Paraíba que se estica toda ali, Gonzales. Como é que pode dar uma liberdade dessa pro Alan e ele bate raspando no travessão, mas o goleirão tava nela, hein? Elinaldo Arsenio, Michel Pinheiro. Mandando um abraço pro Gonzales, Jailson Costa. Quero não. Sobe Alan Gola, Neguinho. Neguinho solta lá do outro lado com o Gonçalo. Vai pra cima do time do Grêmio. Defende o goleirão Biel com tranquilidade, bom goleiraço. Apenas um frango sofrido no campeonato. A única bola que foi chutada ao gol. Celso. Celso joga aqui, Vandesso, domina. Não confia, não toca no Ju. Vem a no segundo pau, defende o goleirão do time do Grêmio da Barroca. O Alisson Silva. Grama tá um espetáculo aqui. Sobe a Langola. Sobe Vandesso. Tem dois neguinhos no time do Grêmio. Vandesso disputa a corrida ali com o Wellington Puyol. Experiência total da fera. O Wellington Puyol deixa a branquela sair. Lá, tiro de meta. O campeonato croatense de futebol de grama 2021. Aqui estamos na internet do Pereira. Agradecer o Pereira. Está doando internet para a TV esse futuro. Onde a gente vai? Sempre tem um besta para dar internet para a TV esse futuro. Agora que é melhor. Eles pagam o plano e a gente usa de graça. Sobe ali o Cleito. Pereira falou que é desliga a internet, Gonzalo. Desliga ele é a pé. Peba. Peba só tá aqui do outro lado com o da Chaga. Chega, Gonçalo. Melhor ali para o Cleito. Falta em cima do da Chaga. Bora ali para o time do Grêmio de Barroca que precisa da derrota para ser eliminado, Gonzalo, do campeonato logo. E cair para a segunda divisão, esse é o jogo chave. Perder para o time mais forte para ser logo segunda divisão. Henrique Lima acompanhando ao vivo, olha o para Dalila. Vamos também para a Joyciane que está aqui junto com as redes em futuro. É foda ali para o time do Grêmio das Barrocas.
Volta ali para o time do Grêmio da Barroca. Muita demora ali. Na cobrança, a alusão para o Lobão, a alusão para o Cício Doido, a alusão para o Zequinha. Gotex. Gotex na fusão errada e o Pereira. Falta ali para o time do Grêmio da Barroca. Tá chegando e joga direto. Tirou ali na frente. O ato marca, falta ali do Puyol. Seria o gol da virada do time do Grêmio de Barroca ali, Gonzalez. Gol. Gol, Gonzalez. Gol normal, porque na hora que o Biel foi pegar a bola, o Puyol deu uma cotovelada no Biel e jogou ele pra dentro do gol. Michel Pinheiro também acompanhando ao vivo. O Erivelto Arieira. Anderson Santos. Goleirão Biel ali fazendo aquela cerazinha, depois que engoliu um frango, o árbitro vai lá e marca fora para o time do Coronel Sport. 1-1 é o placar do jogo. Cheguinho tocando no meio, Alan Angola. Bola corre muito e chega da chaga. Vira do outro lado com o Neguinho. Neguinho joga lá na frente. Gonçalo, perigoso. Bateu, furou. Bola recorda ali. O árbitro 10 jogos seguir. Bola apenas para o goleirão, Biel. Pode. Pode, Gonzalo. Pode, bola recuada agora, pode. Estamos trabalhando em nome de Goldbets, a maior casa de aposta da região. É a Goldbets. Tem um dinheirinho extra, vai na Goldbets e aposte. Aporte sua sorte lá na Goldbets. Também estamos trabalhando em nome de Kadoshi de Guaraciaba, do nosso fazendo fardamento para o seu time. Camisas personalizadas é na Kadoshi. Vandesso. Tu tá cego, pô. Wellington Puyol. Isso aí, Manel. Manel, tu aí, ó. Mané Louro, da chaga, perdeu, gola, chega duro. Vem tocando bola aqui o time do Azulão. E ali, Gonzalez, falta, Gonzalez. Errado pro lateral, dá no meio do Alan e bota ele no gramado. Gustavo Sansão, bora, Bill. Jurinha Mentes, conhece a Jurinha, Gonzalez? Jamais eu conheço Jurinha nenhum. Alisson Santos, Alex Costa, em Carlos Brandão, Gustavo Sansão. Neumar Batista de Oliveira. O Pereira tá desligando aqui a internet. Bora, Bill. Bora, melhor, Bill. Bora, Bill. Fera, Bill, ele que compra e vende animais de alta qualidade com preço baixo. É com Bill. Jumento cego, apenas R$4.000. É só no site do Bill. Acesse o nosso site www.animaismotos.com. Gato mudo, é só no site do Bill. R$2.000. Já tá autorizado o Ju, correu. Vem batida, bateu pra fora, se foi pra dentro, é gol, Gonzalez. O goleirão fez aquele golpe de vista ali, esperando a rede balançar. Os gadolos foram embora, Gonzalez. Pegaram o pagamento e meteram o pé. Oh, tá certo eles, já receberam o dinheiro deles, mete o pé mesmo. A organização paga primeiramente os... Os gandulas recebem, vão-se embora. A pequena área é maior do que a grande área, Gonzalez, aqui. É, não, aqui é tudo invertido. Aqui. É, Gonzalez. É, tá certo. É bolado aqui para o time do Grêmio de Barrocas. Toma de bico pro alto, sobe aqui o neguinho, não acha nada, da chaga. Tira Celso ali, daquela atropelada, já foi atropelado, Gonzalez. É, jamais. Pior desse jeito aí por trás. Não, Gonzalez. Deus o livre. E a máquina Gonzalez aqui foi atropelada já muitas vezes no futebol. Nunca foi, nem sei lá. Bola aqui para o time do Grêmio de Barrocas. Alex Costa mandando um beijo pro Bill. Bill acerta, né, Gonzalez? De boa. O Bill aí gosta de beijo de homem. Galera que quiser mandar uma alusão para o Bill, esse Bill Moraes. Procure aí Bill Moraes, muito sempre educado. Gosta de interagir. É a fera, Bill. Ju. Só do lado com o Clau Clau. Ele toma uma bicuda pra frente. Botando ali rabudinho pra correr. Chega ali o Elton Puyol. Alan Angola. Bozol, lateral. Ju, perde mais uma. Fabinho. Gonçal. Gonçal tenta pedalar pra cima do Cleiton. Chega Cleiton, chega de lindo. O árbitro marca foda para o time do Grêmio de Barroca. Essa daí é perigosa, Gonzalez. Ah, se tivesse batedor era perigosa, mas não tem. Thiago Vieira, o jogo segue 1-1 aqui no Campeonato Crotense de Futebol de Grama 2021. Estamos trabalhando em nome de Kadoshi de Guaraciaba do Norte, fazendo fardamento para o seu time. Camisas personalizadas é na Kadoshi, em Guaraciaba do Norte. Lá na Kadoshi, fazemos camisas da TVC Futuro. E você adquire lá no site da Shopee. É só lá no... Na Kadoshi em Guaraciaba do Norte.
Também estamos trabalhando em nome de nosso posto de cura. Tá vendendo a gasolina mais barata da região. É no nosso posto. Você abastece seu carregão com poupa, com o remoto 0 km. Roda ali para o time do Grêmio das Barrocas. Da chaga na bola. Camisa 10, vai levantar a bola ali na área. Diretamente para fora. Ali a fera da chaga, camisa 10 do time do Azulão. Já tá autorizada, a bola vem ali no segundo. Pau! Passou na cara do gol, pressão tá dando o time do Grêmio. Deu aquela cochilada, bate a bola e tira do goleirão Biel. Tira mais um goleirão Biel. Que pressão pra cima do time do Azulão ali, Gonzalez. Uma pressão terminal, mas o goleirão Biel pulando lá pra todos os lados, tirando tudo. Paredão Biel. Escapa de uma virada ali, o time do Azulão vai pra cima do poderoso Grêmio de Barrocas. O Alisson para o treinador Edberto, o Alisson também para o treinador Paulino, dois treinadores no time do Grêmio de Barrocas. Vai ali, soba ali, Raimundinho toma uma cotovelada na nuca, o árbitro marca falta para o time do Azulão, Gonzalez. Erradamente, cotovela está legalizada no futebol, principalmente no supercílio. Nós vamos para a mulherada, está aqui ao vivo, nós vamos para a Bia. É muito viado, né? Bola ali para o time do Azulão. As crianças também estão aqui, Gonzalo. Culpa não ao vivo. Exatamente, as crianças deixam de olhar o jogo para olhar para a câmera. Sobe Ju, melhor ali para o Manelão. A bola vai sair no escanteio. Escanteio ali para o time do Cruzeiro da Esporte. Júnior Soares. Lucas Santos. E a torcida comparece ao vivo. Já tá autorizado o Guineudo. A bola vem aqui no meio da área. Subiu, olha o gol. Gol. Foi ele, Celso Craque de camisa número 2. Sobe mais que toda a zaga e manda pro fundo do gol. O Azulão volta, fica na frente, 2-1. Carimba, Gonzalez. Carimba nada. Por que, Gonzalez? Porque é muito feio. O Celso sobe de cabeça livre, leve, solta a bola pra gente, esperando o goleirão Marcelinho Paraíba. Josi Silva pedindo café pro Bill. É o campeonato Croata esse de futebol de grama 2021. Croata Sport 2, Grêmio de Barroca 1 aqui no estádio de Barrocas. Clássico na cidade de Croatá. Neguinho, chega Clau na marcação. Clau jogando fino da bola, jogando muito, Gonzalez. Jogando muito, mano, olha demais ali o Clau. Peba pisando nela, Fabinho tira ali com o braço. Pode, Gonzalez? Pode, dentro da área pode. Alá Angola. Toca no meio com o Ju. Vai pra cima o time do Azulão, agora vencendo por 2-1. Chega João Vitor, perdeu. Chega, bateu ali um gigante. Lançou ali a fera. Gonçalo. Bola vai saindo em lateral para o time do Croatá Sport. O hábito Renan Gonzalez gosta de emoção, gosta de se complicar. Exatamente. A bola está certa. A bola é para a Barroca. E o bandeirinha deu para o Croatá. Bandeirinha lá do outro lado, que deu o lateral desse lado. Pode, Gonzalez? Pode. Isso mostra que o hábito está certo. É bola aqui para o time do Azulão. Bandeirinho lá do outro lado que tá dando auxiliar aqui, o outro tá nem aí, o Miran. Miran disse que não é, né, com ele não. Cabelo nos olhos ali atrapalha um pouco a visão. Ó, mas tá vendo uma cabeleira dessa daí, também amarrado, né? Deixa foi solto. Tomando uma dura ali o Bandeirinho Fernando. Por ter acertado o lance. Bandeirinho Fernando ali chama na responsabilidade de tomar uma dura do árbitro. O árbitro falou que é com ele, ele tem que errar só. Chega ali o número 2, sobe de bicuda pro alto. Clau, bota velocidade. Clau vai só aquele girafa nova bebendo, Gonzalez. Parece, todo desengonçado, viu? Pensa num cara feio. Chega ali o Peba. Tabela, Guinedo leva no braço. Vem batendo, bate pra fora, a bola vai sair de lateral, uma pancada do Neguinho, bate muito bem na bola. É lateral, Gonzalez. Ele tem batido com essa força no nome do gol. Tinha feito o gol, estou fazendo da lateral, sai na lateral. Vamos aqui pra torcida que tá comparecendo aqui. Bola aqui para o time do Croatá Esporte. Estamos trabalhando em nome de Chácara dos Paredões em Betânia. Quer que o time escapou? Você vê gelada, mulher bonita e homem horrível. É da Chácara dos Paredões de Betânia. Todo fim de semana com aquela grande atração.
Só lá na chaga dos paredes. Tem alguma atração, Gonzalo, nesse fim de semana? Hoje tem só uns carrinhos de som lá pra as mulheradas descer até o chão. Hoje tem carro de som lá no... na chácara dos paredões. Chega ali o goleirão. Tá me ligando pro alto. Gonçalo. Gonçalo dominando o peito da bola. Corre muito. Segura ali no gramado. Parte mais alta do gramado. Ali a bola. Marcelo Oliveira também acompanhando ao vivo. Vamos para o São Raimundo das Mangabeiras. É onde, Gonçalo? Piauí. Vamos pra galera lá do Piauí. São Raimundo das Mangabeiras. Ju, joga muito. Domina. Joga mais atrás aqui com o Chaguinho. Chaguinho levanta a cabeça, o lateral não passa. Bate de terceiro no meio com o Guinness. Pode vir batida ele que bate firme. Vem batida, defende o galerão do time do Grêmio de Barroca. Um paredão ali no time do Grêmio. Se não fosse ele, o jogo tava 1-0 para o Grêmio, Gonzalo. Não tenho dúvida, uma bela defesa ali em 4 tempos. A bola que era simples, ele complica. Jogo segue 2-1 para o time do Crota Esporte. Joga de série ali do time do Azulão. André Santos também acompanhando ao vivo. É clássico aqui na cidade de Curapá. Já tá autorizado o Ju. A bola vem diretamente aqui no primeiro pau. Tira mais um goleirão. Fabinho, toma ele de bicuda pro alto. 4 homens ali atropelando mesmo o jogador. O árbitro vai lá e marca fora para o time do Grêmio. Deu mão ali do Raimundinho. Normal. Aí, ó, tá juiz, ó. Ganhar o quê? Tá errado, ó, juiz! Tá errado, sim, juiz! Tá errado! Tá errado, pô! Presta atenção! Torcida muito perto do nosso microfone, Godalho! Tem aqui xingar mesmo! Tem, Godalho! Tem aqui xingar mesmo perto das câmeras! É bola aqui para o time do Grêmio de Barrocas! Bora, galera! Do Wellington Puyol tirando um ovo ali de... Quero, procura os gramados pra fazer ninho. Sobe Cleito. Guinness, Alan. Fera Langola. Abriu do outro lado aqui com o Céu. Saltou do gol do time do... Bola para o time do Curapé Sport. Raimundinho. Sobe Neguinho, Mané Louro. Sai, vai, Alan Gola, furou. Gola de novo, toma de bicuda pro alto. Em cima dos torcedores. Em cima dos tocos. Ricardo Piantino. Vamos para o Capivara. Luciana Souza também põe ao vivo esse grande clássico. Substituição aí no time do Grêmio de Barroca. Vão tirar o melhor homem campo, Gonzalez. Exatamente, tirar ali o Neguinho para botar o Kim. Ídolo também aqui na Barroca. Bota aí a fera aqui de número 9. Vandeso, tocou. Guinness, toma de chute na perna. Leva da cabeça, toca do outro lado com o Vandeso. Tabelou na cara do gol. Demora muito o Vandeso ali. Ataque do time da Azulão. Melhor para o Wellington Puyol. Disputa a corrida aqui. A bola cai no pé da chaga. Bate pra frente. Passou o Wellington Puyol. Toma ele de chute na perna ali. O árbitro de jogo seguia. Lateral para o time do Grêmio de Barrocas. Gonçalo. Chega Cleito, toma ele de bicuda pra fora. Esse Cleito entrou pra chutar a bola pro mato, Gonzalo. Isso aí tá conseguindo fazer, né? Que o treinador pediu pra chutar a bola pro mato e ele tá conseguindo. Da chaga. Ninguém vê absolutamente nada, torcida. Tem mais torcida dentro de campo do que jogadores, Gonzalo. E treinadores também, tem 8 treinadores aqui. Estamos trabalhando em nome de clube Maranata de Bertão. Seu filho parece um gambá, não quer tomar banho. Lá vem no Clube Maranata em Betânia. Se divirta lá. Aberto todos os dias lá no Clube Maranata em Betânia. Organização João ou Rapa. Ai. Deu o que ali, Gonzalez? Escanteio ali, o Kim cabeceou a bola pra fora, raspa travessão. O que é atacante, Gonzalez? Por isso ele cabeceou agora aí uma bela cabeceada. Aí deu o escanteio, Gonzalez. Foi. Bandeirinha, Fernando muito ligadaço no jogo, falando que é pra bater de dentro do gol, Gonzalo. Isso, não pode mais bater na linha da pequena área, na linha do gol. E calcanhar pra trás. Thalia Silva também acompanhando ao vivo, Ricardo Piantino. Ladrãozinho. Toma ali, bicuda. Sobe Bartião, gigante aqui na zaga do time do Grêmio de Barroca. Esse Bartião tá na seleção do campeonato, Gonzalo, até no momento. Já tá, mesmo time
time sendo eliminado, é um dos melhores do campeonato. Chaguinho. Joga muito, joga lá do outro lado com o Vandesso. Bateu na marcação. Ju. Vandesso. Pedala para um lado, pedala para o outro. Passou, ganhou. Chaguinho. Levanta de esquerda na cara do gol. Defende o goleirão ali. Do time do Grêmio. Com tranquilidade, toma de bico do vem botando o Gonçalo ali para correr. Dois homens na marcação ali do Gonçalo. Bandeirinha lá do outro lado que tá marcando desse lado aqui, Gonçalves. Pode. Pode, Gonçalves. Pode, isso mostra que ele tá vendo o jogo melhor do que o árbitro. Maurício Rodrigues, Marco Antônio também atupando ao vivo. Gustavo Sansão, bora Bill. Bill mandando um recado aí pra Gênia Oliveira. Gênia Oliveira querendo comprar um gato de baixa qualidade só com o Bill. Bill tem um gato cego lá na casa do Bill. Tem pra vender o gato. Marcela Oliveira. Cara branca tá jogando hoje lá em repartição. Chega ali no número 2, toma de bico do alto, sobe Kim. Peba. Bora! Bora que dá! Na mão ali! Kim leva no braço do marca falta ali, Gonzalo. É, erradamente, já que o Kim levou no braço, tá certo ele pra sair na cara do gol na malandragem, né? 21 minutos desse segundo tempo ali. Número 2 já faz substituição ali. O treinador olha para o banco e não vai botar ninguém, Gonzalez. Oh, tá, vai deixar certo. Com um a menos. Tá certo. Olha pro banco, vê que ninguém tem capacidade de entrar, deixa com um a menos mesmo. Ninguém quer entrar, Gonzalez, aí no time do Grêmio. Vai botar um mosquitinho ali para não. Só para não deixar com um a menos. Mandou o jogador machucado voltar. Tá certo. João Pedro do Carmo, ocupando ao vivo. Tarles Jorge também ocupando ao vivo. Vem pra fera Elinho no lugar do Ju. Machuca o jogador da Barroca e vão botar o do Crotá, sabe? Tá certo. Tá, Gadali? Tá, que é pra fazer gol em cima dele. Vou jogar, bora. Sobre ali o Wellington Puyol, Guinness. Guinness domina, começa a matar ali com o Elinho. Vandes, dá um coice nela, perdeu, ganhou. Toma de lixo de por trás do Atu, Renan marca falta. Foda para o time do Grêmio das Barrocas. Estamos trabalhando no nome de Samuel Celulares em Croatá. Deu problema em seu celular, leve na Samuel Celulares. Nós também trabalhamos com celulares novos e usados só na Samuel Celulares de Croatá. E o Egberto não é botar ninguém, só olha pro banco, vê que não tem ninguém apto ao jogo. E vai deixar com o jogador a menos. Tá certo. Tá meio de bicuda. Machucado mesmo no campo. Gonçalo. Muita gente aqui na frente das Vezes Sem Futuro só atrapalhando o nosso trabalho. Exatamente. Tem que atrapalhar mesmo. Jorge Nascimento, jogo segue 2-1 para o time do Croatá Esporte. Campeonato Croatense de Futebol de Grama. 2021. Organização Prefeitura Municipal de Croatá, em nome do prefeito Ronilson Oliveira e do Márcio Onofre, organização Allen Caraújo. Agora pronto, o treinador doidou, vai botar todo mundo. Sabe? Botou duas crianças para jogar agora. Esse aqui já tem 52 anos, Glória. Eu logo vi, então é andão. Fabinho, toma ele de mim, corre pra frente, sobe aqui o Elinho. Guinness. Vai pintar o terceiro gol do time do Azulão. Chega! A bola conhece aqui a Fera Gotenx na fusão errada. A bola só procurando a Fera Gotenx. Vamos para o Gotenx na fusão errada que tá aqui. Gonçalo. Bate cruzado, tira mais um zagueirão, Fabinho. É Bando Ferreira, acompanhando ao vivo. Tira esse jumento, Elton Abrantes. Jorge Nascimento. Júnior Soares também para ao vivo. Não, galera, aqui é fase de grupos ainda. Não vai para pênalti.
de jogar por isso, que vem no gol da roubada. Bola aí pra time da Barroca, bola vindo primeiro. Bola explode ali nas partes em cima do torcedor. E não sente nada, né? Olha o bandeirinho de novo. Bandeirinha que tá dando lá, Zali. Bandeirinha tá atento, hein? Tira ali, Raimundinho. Eli, bota a velocidade, vem contra o ataque do time do Azulão. Eli, perdeu, ganhou de novo e joga muito. Toca no meio com o Vandes, toca errado. Chega ali, chega duro, melhor para o Mané Louro. Vai ter jogo seguir. Vandes, passa por alto. Defende o goleirão do time do Grêmio de Barrocas. Demonstrando muita qualidade o goleirão e apenas dois frangos sofridos. Agora se redime, quase o terceiro gol, Gonzalez. Quase ele tira a bola fazendo aquela ponte ao contrário e deu certo, que defesaça. O Elin cai ali no chão, ali fica comendo terra. Olha, Gonzalez, pra que isso, Gonzalez? Ele come terra que é pra parar a dona do chute que ele tomou no tornozelo. Entra aqui o doutor, a fera Zequinha, massagista aí do time do Azulão. Estamos trabalhando em nome de Davi Construções e Corota, que reformou o custo. E é na Davi Construções e Corota, lá fazemos aluguel de máquinas para suas obras, tudo lá na Davi Construções e Corota. Também estamos trabalhando em nome de deputado Caveirinha, um forte do futebol amador da nossa região, é o deputado Caveirinha. Patrocinador da TV Futuro é o deputado Caveirinha. E ali todo aquele com ele, comer um pouquinho de baigão, Gonzalo. O Zequinha levou o baigão, tacou ali nos pés do Elinho e vai pro jogo. Cura na hora, boi no olho. Para Alício Teixeira. Esse cantor libera o time do Croata Esporte, Guinness. Bola vem no segundo pau, vem diretamente e defende o goleirão. Toma de bico dali com o Elton Puyol. Sobe Clau Clau. Atropelou outro, chega ali o Chaguinho. Tá ali o número 15 do time do Grêmio. Bola vai saindo de lateral para o time do Azulão. Bandeirinha Fernando trabalhando muito, Gonzalo. Tá bandeirando dos dois lados, do lado dele e desse lado aqui, que é o lado do Mirão. Esse bandeirinha Fernando aí tá matando a pau, viu? Errando tudo. Guinas. Toca errado. Gonçalo e Gola. Gonçalo bota a velocidade ali, melhor para o Alangola. Joga muito. Time da Barroca aqui com três treinadores, todos três mexeram errado. Cada um botou um jogador diferente. Exatamente, por isso estão perdendo. 2-1. Bola ali para o time do Azulão. Chegando aqui aos 28 minutos desse segundo tempo. Azulão segue vencendo por 2-1. Cadê aquele Bill que joga aqui? Aquele Bill ali, Gonzalo. Eu acho que meteu o pé já, Gonzalo. Jogava muito aquele parceiro. Jogava, né? É, Gonzalo. Vamos lá para o Bill. Bora, Bill. Thiago Teixeira. Galera, quiser mandar um recadinho para o Bill. Esse Bill Moraes aí que tá comentando aí, muito educado. E sempre recebendo muito bem aí seus fãs. O árbitro Renan marca outra falta. Quantas faltas nesse segundo tempo, Gonzalo? 89. E no jogo todo, Gonzalo? 241. Além do queridos comentadores do futuro. Soba ali o número 9. Acaba de entrar e tá jogando de zagueiro. Chaguinho. O árbitro Renan marca outra falta. E agora? Quantas faltas, Gonzalo? 250. A máquina Gonzalez aqui nos comentários desse futuro. Bola para o time do Curadá Sport. Eu sou o computador humano, anotando tudo. Minha linda Gonzalez. Muita demora aqui no campo de Warhol. Estamos trabalhando em Samuel Celular, desencrotado. É um problema em seu celular. Na vida Samuel Celular, lá trabalhamos com sede celular no modo geral. Era Samuel Celular. Estamos localizados lá na rua Travessa Boris, número 114. Elin. Chega ali o Clau Clau. Torcida muito calada agora, né, Gonzalo? Nesse segundo tempo, vendo o time perdendo. Sendo rebaixado. Vai estar um pouco nervoso. O Arthur tá lá dali. Toma ele de bico pra frente. Ele ainda bota a bola pra fora. Ei, Juiz, começa a porra,
bateu a melancia na cabeça, cara. O vermelho que é melhor. Essa merda direito, pô. Ei, tá cozinhando o cara aí, ô, fazer cartão! Tá cozinhando o cara. E o Zequinha, ele que é atleta do Grêmio de Barrocas, o Zequinha Canu tá machucado. Eu logo vi, porque ele tinha vaga de titular e brincando. E a fera Zequinha Canu, jogador do time do Grêmio de Barrocas, tá aqui apoiando o Crota Esporte. Esse que tá no do time do Grêmio das Barrocas, João Vitor na bola, quem sobe na bola parada? 2-1 é o placar do jogo. Bola ali no segundo pau, tira ali o goleirão Biel, afastou. Fabinho domina no braço, toma ele de bico pra frente, Vandresso. Deu aquela girada, toma ele de carrinho, o árbitro deixa o jogo seguir, mano, é louro. Dois jogadores voando, passa ali na frente. Gonçalo puxou pra canhota, pode bater no gol. Demora muito, vem batida, bateu pra fora. Jogador tudo caído aqui, Gonzalez. Três, tá caindo todo mundo. Tá dando mal ali da vaca louca ali. Segue o jogo. Febre fitosa dá nos gado do bio. Segue o jogo então, com os jogadores corpo estirado ao chão. É o louro Falta ali para o time do. Falta não, tiro de velho para o time do Cora da Esporte. Estamos trabalhando no nome de Construtivo, de Betânia, quer formar o Construtivo, na Construtivo, lá em Betânia. Lá temos telha, jato, cimento, brita, areia, grossa, areia fina. Tudo lá na Construtivo, em Betânia. Você faz compras e integramos diretamente no local de sobra. É na Construtivo. Cartão amarelo para o goleirão Biel. Quem tá fazendo ser é o Fabinho, Godalho. Exatamente, quem ganha o cartão é o Biel. Justamente. Muita demora do time do Azulão, vencendo o jogo. Malandro é, né, Godalho? Malandro, tomando cartão de bobeira, quando foi nas fases decisivas, estão suspensos. Bola aí para o time do Azulão, Fabinho. Torcida sempre chegando aqui perto dos microfones. Sobe Raimundinho, sobe Guinas. Vandresso girou, chegou de bicicleta. A bola vai saindo, vai pra fora. Tiro de meta para o goleirão do time do Grêmio das Barrocas. André Costa. Galera, tá demorando puxar os comentários por causa que eu tô filmando aqui com duas câmeras. O Alisson Bruno também é para ao vivo. Bola aí para o time do Cura da Esporte. Chega aqui o Bastião. Tava ali de vigora para frente. Sobe a Langola. A Langola se joga no gramado. Gramado molhado, né, Godali? Olha para que lugar mais melhor que no gramado. Tá igual cair num tapete. Muito bom. Giovana Marinho também acompanhando ao vivo. Jogo sendo paralisado, muita confusão. Garotinha sempre atrapalhando as vezes e futuro, sempre na frente das câmeras. Bola ali pra quem, Godalho? Bola para a Barroca. O time do Grêmio segue reclamando muito aí da arbitragem. Qual a nota da arbitragem, Godalho? 10, Godalho. 10. Arbitragem aí, jogando muito aqui o Wellington Puyol. Não respeitaram ele. Sandy Nascimento acompanhando ao vivo. Gonçalo foi puxado ali. O árbitro não deu nada. Deu tiro de meta ali para o time do Cruzeiro da Esporte. Muita reclamação do time do Grêmio. E aí, Gonçalo? Exatamente, o Gonçalo deu aquele giro de bola em cima do Fabinho, cai abraçado os dois lances, normal. Já o Fernando marca o pênalti, Gonçalo, lá do outro lado. Do jeito que ele tá ali marcando mais do que um árbitro, eu não duvido, não. É o Dinei, alguma coisa, Lima Bastos, também quando eu vivo, Felipe Oliveira, bora mil, Felipe Moreira. A torcida aí, segue apoiando o time do Grêmio das Barrocas. Tava ali vindo pra frente. Chega, Vandeus. Chaguinho.
Toma de chute ali, deixa aqui, vai ter jogo seguir, Gonçalo, toma de chute por baixo. O árbitro marca a falta. Ei, Mirão, Mirão. Cartão amarelo lá para o Fabinho, Godales. Exatamente, que faz a falta. É o Fabinho quem ganha o cartão, é o Fabinho, tá tudo errado. Vai dar um pau de briga aqui nesse jogo. Eu tô só esperando pra correr. Galera, o celular tá descarregando, o jogo tá ficando melhor agora. 35 minutos, faltam 10 minutos. Possivelmente não vai dar pra filmar o jogo todo. Bota aí, gente. Então tá quanto por cento? 5. Então pronto, tira essa porcaria daí. Rebola ali para o time do Grêmio de Barroca. Quem sabe na bola parada, vão deixar para lá para o Wellington Puyol. Dando confusão aqui nos bancos de reserva, já tá autorizado o Wellington Puyol, correu. De batida, bateu para fora. O Wellington Puyol, um perigo ali na bola parada do time do Grêmio, Gonzalez. Um perigo, o Wellington Puyol, que nunca bateu uma falta na vida. Essa passa raspando o escanteio. Tá querendo fechar o tempo ali entre Croto Esporte e Grêmio de Barroca. Bola ali para o time do Azulão. Fabinho, toma ele de bicuda pro alto. Sobe o Wellington Puyol, gigante. Sobe a Langola aqui pelando. A bola cai no pé do Juan Vandreso. Bate aqui na frente, Raimundo. Chegou, tocou, defende o goleirão do time do Grêmio. Passa ali na frente, toma ali de chute. Chega aqui o Vandreso, o Alangola. Vai jogar a bola na área, passa por um, passa por outro, joga muito. Abriu com o Vandreso, vai pra cima o time do Azulão. Vandreso joga no segundo pau forte demais. Sobe Chaguinho, aí é gol, é o gol dado, gol, foi ele, Guinaldo, craque de camisa número 17, em um lindo vôlei do time do Croto Esporte, o jogo fica 3-1 para o Azulão, carimba, Gonzalez, carimba não, por que, Gonzalez? Porque é muito feio, o Guinaldo, um belo vôlei bem no ângulo. E a torcida tá brigando mais do que os próprios jogos. Que jogo lindo! Isso é clássico croata esse! 3-1 Azulão pra cima do Grêmio de Barrocas! Campeonato Croatense de Futebol de Grama 2021! Organização Prefeitura Municipal de Croata em nome do prefeito Ronilson Oliveira e Márcio Onofre, vice-prefeito, organização geral Alencar Araújo! Jogaça aqui que você acompanha ao vivo. TV Sem Futuro não perde nenhum lance. Só descarregar o celular que tem. Já descarregou aqui o celular, galera. Vocês vão perder tudo. Rebola aqui para o time do Grêmio de Barroca. Gol do time do Azulão. 3-1 para cada jogo. E dando muito tumulto aqui nos bancos de reserva. É bola para o time do Grêmio da Barroca. O tumulto nos bancos de reserva atrapalha o jogo, né, Gonzalo? Essa função lá do começar o jogo rola. O que tem a ver? Deixa o sinal estar no banco. Vai rolar o jogo. Mirão só tá aqui. Tá vendo jogar também o Mirão? Tá certo, pra ver se empata o time da Barroca. Tá perdendo 3-1. Muito bem! 39 minutos desse segundo tempo. Segundo de pequeno tinha não, pessoal, se quiser. Normal, segue o jogo. Cício tá dando uma opinião errada aqui, ninguém escuta o Cício doido, Ronaldo Araújo. José Bezerra também acompanhou o Rio. Por falar em Bezerra, o Bill tá vendendo um jumento. Jumento aleijado com apenas 4 pernas, galera. Quem quiser comprar jumentinho com o Bill, acesse nosso site www.animaismotos.com. Ninguém liga pra tua opinião. Ei, pau! É, meu goleiro.
É a primeira vez que eu vejo um banco de reserva brigar e atrapalhar o jogo, né? Eu já vi ter briga no jogo e atrapalhar o banco de reserva que estão quietos. Exatamente, mas ao contrário, é a primeira vez que eu vejo. Bola ali para o time do Grêmio de Barroca, muita demora. Lázaro, Henrique, Ronaldo Araújo. Dá o amei! Só para ele trabalhar do lado. Deixa não! Ei, tira essa coisa pra fora! Ronaldo Araújo vai tomar um banco a qualquer hora. Felipe Moreira, Júnior Neves. Ai, vão embora! Semana eu não sei bem! Jogo segue paralisado, com tumulto aqui no banco de reserva. Júnior Neves, Álvaro Alves. Tá que tá vermelho, meu filho? É tumor não, nós também estamos tomando lá a torta. Tá aqui, velho. Aprenda a cor dessa porra, mano. Jogos aqui paralisado, vamos filmar aqui, ó. As paisagens aqui ao redor do Grêmio, do campo do Grêmio. Que lado do Mirão. É bom que fica o refletor ali e também ajuda até o receptor, né? Tá acaba na bateria, a galera não joga e o app dá 70 minutos de jogo e ninguém vê nada, né, Zé? O celular tá descarregando já. Exatamente, e o Pereira muito educadamente tá usando o... Leonardo Sterling, também acompanhando ao vivo. Tá dando tumulto, galera. Tumulto tá grande aqui no banco de reserva. O jogador fica zoando no banco de reserva ali e paralisa o jogo. Eu não tô entendendo nada ali do... O que é que o árbitro Renan tá dando ali, Gustavo? Rapaz, que ele tá esperando dar uma briga pra entrar no meio também, só sendo. Júnior Soares, acompanhando ao vivo. Luiz Vieira. Galera, não é só bate-boca aqui, não tá dando briga assim não, é só bate-boca. E a bola segue rolando, Curata Esporte 3, Grêmio de Barroca 1. Campeonato Curataense 2021. Raimundinho, Chaguinha, Clau Clau. 42 minutos desse segundo tempo, Raimundinho, toma ali de caneta. Toma ele de chute por trás ali, o árbitro vai lá e marca falta ali, falta, Godali. Nada, o Raimundinho dá aquele lindo drible e o mosquitinho lá dá um chute no tornozelo dele. Vicente Gomes também com ao vivo, Aldenir Souza. Oruru para. Conhece o Oruru, Godali? Conheço. Conhece, Godali? Fica no Rio Grande do Sul. Vamos para Cíntia. Cíntia Bezerra, o time de azul é o Curata Esporte. Segue vencendo por 3-1. A bola vem ali direto, defende o goleirão do time do Grêmio. Ei, só vai ligar com a bola, o jogador não entra não. Machucaram o goleirão ali do time do Grêmio. Já tava ruim com ele, pior sem ele. Ou melhor sem ele. Bola aí para o time do Grêmio. O goleirão fazendo cerca com o time perdendo. Eu nunca vi isso na minha vida. Só o velho Buringa do lado. Já tá aí, o segundo caso do futebol. Fazendo cera, perdendo o jogo. Pra esfriar o jogo. Aldenir Souza. O jogo segue 3-1 para o time de azul. O Curata Esporte. De branco, Grêmio de Barrocas. Antônio Ribeiro. As mulheres estão inflamadas aqui. Os maridos dela jogando e perdendo. Chega ali o número 9. É o Kim. Perdeu. Peba. Guineudo joga aqui na frente com o Vandes. Vai sair na cara do gol. Aí é gol. Aí é gol. Impedimento ali do... É a bateria, pum. Impedimento do ataque ali do time do Curata Esporte. Agora o jogo. Depois tá parada, o árbitro vai lá e dá amarelo pro Vandres. Pode, Nadali? Pode. Pode, porque o que acontece? O Vandres toma uma cotovelada na cara e podia machucar o cotovelo do Elton Puyol. Jogo paralisado, dois jogadores sobrevoando. Jogadores estão ali, estão voando, né? Caído não. É, agora é assim, né? Fica flutuando. É verdade. Ali o capitão Bartião. Ele parece o Agostinho lá, Gonzalez. Olha da grande família lá, o Agostinho lá da grande família. Olha a fera Bartião.
Chamaram ali o médico do time, vai olhar no baigão pra tacar na cara do goleiro. O time da grande família. Sebastião. Botaram o baigão ali na perna do goleiro. Essa leva toda, Zé. Vamos mostrar o baigão, é bom demais. É igual a semente dos deuses lá do Dragon Ball. Bonzinho, até. E essa leva toda. É bola ali para o time do Grêmio da Barroca, que segue tomando a sacola de 3-1, campeonato coroense. O árbitro dá 8 minutos, vai ajudar muito a TV Segunturo. Vai sim, vai descarregar o celular e a culpa é dele. Júnior Soares acompanhando ao vivo, ele não podia sair jogando, só com o adversário. O Andrés, toma ali de chute, chega aqui o número 8, o Elin, pode dar um bico daqui na cara da torcida. Toma ali de chute ali, é foda para o time do Grêmio de Barroca. Galera, vai desligar aqui o celular, galera. Glauber Freitas, em Araguaia, no Pará, Conceição do Araguaia. Neguinho, bate lá na entrada da área, sobe ali o Cleito, Clau. Vamos na catraca! Joga ali pra frente, Raimundinho leva no braço ali, o árbitro de jogo seguinte. Tudo revoltado. Raimundinho de novo, saca a bola com toda a bola para o time do Grêmio das Barrocas. Fernando dando uma aula de como bandeirar um jogo errado, Gustavo. Exatamente, não acertou um. Esse sim é um bandeira profissional. Toma ele de chute ali, o árbitro não dá nada. Bola para o time do Cruz da Esporte. Ali falta, Gustavo. Falta. O Gonçalo cai sozinho e joga grama na cara do Fabinho agora. Cícero Oliveira, por falar em Cícero Oliveira, nós vamos para o Cícero doido. Naquele jeito, casa aí sem futuro. Dando palpite errado dando aí. Dando palpite aqui pra TV Sem Futuro. Nós temos uma produção aqui e ele fica querendo dar palpite. Pode, Vidal? Pode. Tudo errado aí nas opiniões do Cício doido. Esse é doido mesmo. Bola aqui para o time do... Do Cruz da Esporte. Richard. Bastião. Toma ele de bico, olha pra frente. Entrou o Richard ali no lugar de quem, Vidal? No lugar do... Nem sei. Chaguinha. Chaguinha tá. Já tá na área. Bola ali para o time do Grêmio das Barrocas. 47 minutos desse segundo tempo. Vem batida, bateu pra longe. Até com a quarta que tava batendo, bola vai saindo ali, mais bola para o time do Grêmio. Muita demora para bater um escanteio do time do Grêmio. Bola vem ali do segundo pau, tira mais um goleirão Biel. Vem contra ataque do time do Azulão, Richard. Vem disputando corrida aqui com o João Vitor. Pisa nela, Richard, joga muito. Deixou um pra trás. Joga muito, Richard. Virou, jogo, virou errado ali. Foi puxado pela cueca. O árbitro marca falta. Neto Nunes, bora, viu? Animais de baixa qualidade com preço abusivo é com o Bio. Lá chegando aí o Natal, o Bio tá vendendo urubus pro Natal. É só falar com o Bio, o maior empresário na área de animais de toda a região. Tá desligando aqui o nosso celular, galera. Se desligar não foi nem um raio que caiu na TV Sem Futuro, não. Foi que descarregou. Aqui a fera gola. Ele falou que ia fazer um gol pra Jaqueline, nada de gol. Já tá autorizado o gol, bateu o rasteirinho, joga de cena ali para o time do Grêmio. Tira. O Wellington Puyol, bate de canhota, a bola aqui no pé do Peba. Peba vira lá do outro lado com Kim. Kim jogando o Gonçalo, a bola sobe ali, vai ficando nos braços do goleirão Biel. Goleirão Biel faz defesa. Demora muito o time do Azulão para repor bola em jogo. Quantos segundos pode o goleiro segurar a bola, Gudali? Tá falando agora 1 minuto e meio. 1 minuto e meio, né, Gudali? É. Pouco tempo agora. A bola sobe aqui com o Vanessa, toma ele de voadora na cara. É o Richard. Deixa não. Richard puxa pro lado, puxa pro outro, joga muito, dribla um, dribla outro, perdeu. Chega ali o Celso, sobe o Vanessa, a bola vai saindo, bola ali para o goleirão do time do Grêmio das Barrocas. Cleone Santos do Banco Pan ao vivo. Puyol Toninho do Viana. Puyol tomou a bola do Richard e falou: aqui não, aqui não. Esse Puyol é marrento. Zagueirão Puyol ali do time. Alangola. Alangola toca no meio com o Guinas. Diferenciada aí a fera Gola do time do Azulão.
Mas nós vamos para o seu Dedé lá, o pai do Gola. Se é para acompanhar ao vivo esse futuro. Mais bola ali para o goleirão Biel. Os gandolos foram embora, Gusano. Estão atrapalhando o jogo ali, o gandula. Ai, voltou agora um. Voltou um, Gusano. Acabou o dinheiro, ele vai buscar mais. Tá certo. Ganhou do primeiro tempo, agora do segundo tempo. Chegando aqui aos 70 minutos desse segundo tempo. O jogo agora é 70 minutos, Gusano. É porque tá bom, né? Emocionante, só jogador bom, feio. Bora, galera, vamos jogar, vamos jogar. Alan Gola. Nada do árbitro acabar o jogo. É o Campeonato Curatense de Futebol de Grama 2021. Vai pra cima do time do Azulão, vencendo por 3-1, olha a Gola. Pedala ali pra cima do Wellington Puyol. Pedalou, deixou pra trás, Gola. Joga no segundo, pau, defende o goleirão do time do Grêmio. Bola vai demais, sobe Falim. Richard, sobe de cabeça, perdeu. Guineudo, abriu, Richard. Toca de lado com o Vanderson, vai pintar o quarto gol, Vanderson dominou, tocou de lado, tira ali o Wellington Puyol. O árbitro deu o que ali, Godali? Deu perigo de gol, porque não foi nada. Eu não vi falta nenhuma ali. Aqui o Richard, marido da Sandy, a Sandy que tá correndo ao vivo e torcendo para o Grêmio das Barrocas. Tá certo ela. E o Richard é do Curata Esporte. Errando tudo, ó. Erra mais um ali, Richard. Perdeu mais uma. Toma ele de bicuda pro alto. Que jogão aqui, vamos até meia-noite lá do jogo aqui. É três tempos agora. Exatamente, se você for vendo, nós estamos no 25 minutos do terceiro tempo. Bola aqui para o time do Grêmio das Barrocas. João Vitor. Último lance do jogo. Chega naqui aos 52 minutos desse segundo tempo. Gonçalo. Bate a bola, explode ali no Chaguinha. Vai lá e marca outra falta, Gonzalez. Agora é fácil marcar falta, o jogo acabando, decidido já 3-1. Jogo segue para 0-0, bola para o time do Grêmio das Barrocas, o jogador sentindo câimbra aqui. O frio também ajuda, né, Gonzalez? Dá câimbra nos jogadores. É um frio desse aqui, apenas 1 grau. Baixou agora, está apenas 2 graus. Subiu, estava 1 no instante. Era, Gonzalez? Era. Estamos por conta do árbitro Renan. Já está autorizado ali, João Vitor. Que bom reforço aí do time do Grêmio das Barrocas fora, João Vitor. De bola para tirar um bocado de Mandaloria fazer o gol e pedir para bater para fora todas as faltas. Vai acabar o jogo aqui no Campeonato Curatense de Futebol de Grama 2021. Já estamos por conta do árbitro Renan. Muita demora na cobrança do tiro de meta. Moisés Alves da Silva, o jogo segue 3-1 para o Curata Esporte em cima do Grêmio de Barroca. O relógio do árbitro ali parou. Final de jogo, graças a Deus. Teve essa vitória de futuro, é morte até nunca.